forma questões raras. Vamos ver se vocês têm uma boa visão. Está vendo a distância do tubo de aço até a borda da moça? Pode observar que aqui ela está afunilando, né, para o lado esquerdo, não para o lado direito. Aqui eu tenho uma certa metragem. Se eu colocar o calibre aqui, vocês vão observar que aqui é bem menor a distância do que aqui. Esta, senhores, é uma das condições de você observar se o tubete ou o tubo de aço externo da ótica está desalinhado, ok? Essa é uma das questões.